Deus. A paz do Senhor, amados. Ao nome de Jesus seja honra, glória, louvor, sabedoria. É por causa dele que nós estamos aqui. Quem está aqui por causa de Jesus, diga glória a Deus. Eu quero honrar ao Senhor pela vida do pastor João, de toda a sua casa, por esse convite tão especial que me foi transmitido pelo Felipe, que é uma pessoa que nós amamos muito, eu, Eliomar, minha família, um jovem cheio do Espírito Santo que tem feito uma grande obra para o Senhor. Eu estou grata a Deus por rever aqui o cantor Alan Moraes e também conhecer irmãos que não conhecia, pessoas que Deus já usou hoje aqui para a glória do seu nome. A Reobote, a minha gratidão de sempre, Márcio, Clarissa, Arthur, são uma família que nos abençoa muito. E desta vez com a Alaf aqui, que é uma ovelha muito querida, e eu estou bem pertinho do céu esta noite. Em 1989, eu passei pelas águas aqui, nesse mesmo lugar, só fazem 30 anos. E de lá para cá, Deus fez tanta coisa boa na minha vida. E eu tenho a expectativa de que Deus vai fazer uma coisa muito boa na sua vida também, nos próximos anos. Abra sua Bíblia em Atos dos Apóstolos. No capítulo de número 1. O Alan Moraes não pediu mais retorno porque ele é mais jovem do que eu, então ele está com mais fôlego do que eu. Mas eu estou precisando me ouvir melhor aqui, preciso de um pouquinho mais de retorno, tá bom? Atos dos Apóstolos, capítulo de número 1, quem já encontrou, diga glória a Deus. Nos diz assim o texto sagrado. Fiz o primeiro tratado, ó Teófilo. Está ótimo, hein? Acerca de tudo que Jesus começou, não só a fazer, mas a ensinar. Até o dia que foi recebido em cima, depois de ter dado mandamentos pelo Espírito Santo aos apóstolos que escolhera, aos quais também, depois de ter padecido, se apresentou vivo, com muitas infalíveis provas, sendo visto por eles por espaço de 40 dias e falando do que respeita ao reino de Deus. Você dá um amém por essa palavra? Amém. Desocupe suas duas mãos, segure firme na mão da pessoa que está do seu lado. Não deixe ela fugir, prova para ela que você está viva, alegre e cheio do Espírito Santo esta noite. Pai, eu quero glorificar e exaltar o teu nome, porque toda boa dádiva, todo dom perfeito vem do alto do Pai das luzes, em quem não há sombra alguma de variação. E a minha oração é para que o Senhor fale e não te cales esta noite. Glorifica o teu nome pelo poder da tua palavra. Oramos crendo no nome de Jesus. Amém. Você consegue aplaudir ao Senhor pela sua palavra? Assentai-vos, queridos. A cena mais poderosa da Bíblia se deu no terceiro dia após a morte de Jesus na cruz. A ressurreição de Jesus. A ressurreição de Jesus teve algumas peculiaridades em relação às outras ressurreições apontadas no texto sagrado. Jesus não foi a única pessoa a ressuscitar. A Bíblia vai nos contar no Antigo Testamento da ressurreição do filho da viúva de Sarepta, da ressurreição do menino filho da Sunamita. Quando chegamos no Novo Testamento, Jesus ressuscita a filha de Jairo. Jesus ressuscita Lázaro. Após a ressurreição de Jesus,
Pressupomos que eu, Tico Moço, que caiu da janela como morto, tivesse de fato morto. Quando a igreja rodeia o Eutico e Paulo o abraça, o menino levanta. Mas a ressurreição de Jesus tem algumas peculiaridades, olhe para mim. O filho da viúva de Sarepta morreu, ressuscitou e morreu de novo. O filho da sunamita morreu, ressuscitou, mas morreu de novo. No Novo Testamento, Dorcas, a filha de Jairo, Lázaro, morreram, ressuscitaram e morreram de novo. Jesus não, gente. Jesus morreu, ressuscitou e brada através do apóstolo Paulo: morte, ó morte, onde está a tua vitória e o teu aguilhão? Tragada foi a morte pela vitória. Jesus também teve uma segunda peculiaridade. Jesus morreu, ressuscitou e começou a caminhar pela terra. Ô, gente, a Bíblia diz que num espaço de 40 dias, Jesus caminhou pela cidade de Jerusalém. E Jesus não ressuscitou sozinho. Quando Jesus ressuscitou, corpos de santos ressurgiram junto com ele. E eles andavam assim pelas ruas, como quem não quer nada. Morto um dia, ressuscitado outro, já está andando. E durante 40 dias, algumas pessoas viram o Cristo ressuscitado. Olhe para mim e redobre sua atenção agora. Jesus morreu, ressuscitou, nunca mais experimentou a morte, mas também não continuou com a sua vida terrena. Jesus morreu, ressuscitou, mas 40 dias depois aconteceu um fenômeno chamado ascensão. Jesus subiu nas nuvens e desapareceu diante de uma multidão de 500 pessoas. Jesus só andou nessa terra por 40 dias depois de sua ressurreição. Se você tivesse a notícia que só tem mais 40 dias nessa terra, o que você faria? Quais lugares você gostaria de ir? A quem você abraçaria? Quais seriam as suas prioridades? Que tipo de comida você gostaria de comer? Você só tem 40 dias. Jesus sabia que sua vida terrena findaria em 40 dias. Jesus conhecia tanta gente, tantas casas, tantas cidades, tantos encontros que pediam reencontros. Um café com Marta, um abraço em Lázaro, dormir uma noite na casa da sogra de Pedro, entrar pela última vez numa sinagoga, abraçar sua mãe Maria, como fazer uma lista de prioridades para os últimos 40 dias de sua vida terrena. Eu preciso dizer a você que Jesus conhecia tanta gente, e tanta gente conhecia Jesus, mas em 40 dias não dava para rever todo mundo. Em 40 dias não dava para resumir uma vida de 33 anos. Algumas pessoas em especial precisavam ter um encontro com Jesus antes que ele fosse recebido aos céus. Eu estou falando para um grupo esta noite que conhece Jesus. Eu estou falando a uma igreja que hoje aqui está representada por um grupo de pessoas, mas que ela é imensa. Tanta gente conhece Jesus, mas eu não tenho dúvida alguma que nos últimos dias da igreja de Jesus na terra, existe um grupo seleto que viverá uma experiência maior com Jesus antes da sua segunda vinda. A Bíblia diz que os discípulos estavam escondidos, as portas cerradas, eles estavam com medo, porque depois da morte de Jesus, agora também poderiam querer.
capturar seus discípulos, era domingo de manhã. Eu não sei onde Pedro estava. Eu não sei onde João estava. Eu não sei onde Tomé estava. Eu não sei aonde Bartolomeu estava. Mas a Bíblia diz que três mulheres levantaram de madrugada, arrumaram as especiarias, prepararam a bolsa e decidiram: nós vamos até o sepulcro ungir o corpo de Jesus. Posso liberar uma palavra para vocês esta noite? Jesus vai aparecer primeiro para quem foi lhe buscar em primeiro lugar. Jesus vai aparecer primeiro para quem rompeu com a dor do medo, rompeu com o comodismo do primeiro dia da semana, não olhou para a sua condição de ser mulher, não olhou para a sua condição de ser jovem, não olhou para a sua condição de ser idoso, não olhou pela sua condição de ter uma deficiência qualquer, mas saiu de casa e disse: eu quero ver Jesus no lugar que ele está. Ah, gente, quando as meninas chegaram no jardim do sepulcro, a pedra estava removida. Elas começam a procurar o corpo de Jesus e não acham. E ficam desesperadas. Aconteceu um negócio tão bonito hoje aqui. Eu vi. Eu fico no culto ligada para aprender com Jesus. Alguém sentiu que estava acontecendo uma coisa estranha, não é? Aí veio aqui um homem de Deus e começou a orar e pediu para as intercessoras orarem e pediu para os jovens saírem do lugar. Você sabe o que é isso? É alguém que, quando começa a perceber que a presença de Jesus não está sendo revelada, se incomoda para dizer: aonde Jesus está, nós queremos Ele. Tem culto que começa mal e termina mal porque já se acostumaram a não ter Jesus no ambiente e não fazem nada para mudar isso. Mas tem gente que, quando percebe qualquer pontinha de dificuldade, já fica desesperado, já chama intercessor, já levanta. Meu pai já começa a gritar: glória, Jesus manda fogo, Jesus vem nessa igreja. É gente que determinou: se eu não achar Jesus, eu procuro, mas não vou ficar sem Jesus. E elas começam a dizer assim: onde o puseram? Porque tem escola dominical que a gente tem que perguntar mesmo: onde o puseram? Porque tem conferência que a gente tem que perguntar mesmo: onde o puseram? Porque tem reunião de oração que a gente tem que perguntar mesmo: onde o puseram? Porque tem vigília que a gente tem que perguntar mesmo: onde o puseram? Porque tem culto que dizem que é para ele, mas tem que perguntar: onde o puseram? Ela vê o jardineiro de costas. Ela pensa que é o jardineiro. E ela diz assim: me diga, onde vocês colocaram o corpo do mestre? Que nós vamos lá buscar. Aí eu te pergunto: uma mulher ou duas ou três conseguem carregar o corpo de um homem morto? Não, mas quem se incomoda com a ausência de Jesus está decidido a suportar até mais do que poderia suportar para ter Ele de volta. Não aceite entrar num lugar sem Ele, sair sem Ele, ainda que você tenha que superar os teus limites. Eu quero Jesus de volta. Olhe para mim. Quando ela diz: me diz onde colocaram que eu vou buscar. Derema nagashuria. Ele diz assim: ó, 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 Maria. Gente, eu não gosto de dizer isso não, mas eu vou ter que dizer agora. Você não entendeu. Você sabe o que é ele chamar teu nome? Yeah!
Maria! Ela responde: Rabone, mestre amado. Sabe quem vai ver Jesus? Quem sai de casa para ver Jesus? Sabe quem vai ver Jesus? Quem não aceita ficar num lugar sem Jesus? Sabe quem vai ver Jesus? Quem não está preocupado em ter nome, mas ser chamado pelo nome? Maria! Está tudo fechado. A quem Jesus vai aparecer? A quem foi buscado? Está tudo fechado. Está tudo fechado. Olha para mim. Está tudo fechado. Mas Jesus não aparece só para quem vai buscá-lo. Jesus aparece a quem Ele quer comissionar. Você pode trancar tudo. Está aí mesmo dizendo: não quero nem saber, eu vim aqui porque alguém mandou eu vir. Mas se Jesus quiser te comissionar hoje, porta fechada. Os discípulos reunidos, 10 discípulos, Judas não estava mais entre eles e um tinha saído de casa. Eu não sei se ele abriu a porta sem chave, eu não sei se ele atravessou a parede, eu sei que ele chegou no meio da casa. Eu sei que aqui tem intercessoras que são mães, intercessores que são pais, e talvez estejam preocupados com um filho ou com um neto. Fique em paz. Jesus entra onde a porta está fechada e chega no meio. Chegou no meio, olhou para os discípulos e disse: assim como o meu Pai me enviou, eu envio a voz a quem Ele vai aparecer, a quem Ele decidiu: eu vou levantar você, eu vou usar você, eu vou enviar você. Agora você imagina. Imagina, gente, ó, enxugando as lágrimas e dizendo: acabou o luto, acabou a tristeza, não precisa mais guardar a ação fúnebre, porque ele está vivo, ele ressuscitou, e Jesus saiu do meio deles. Quem está comigo, diga aleluia. Daqui a pouco chega o 11º discípulo. Qual o nome dele? Tomé. Quando ele chegou, eu imagino, ele ouviu barulho de música na casa, porque onde Jesus chega, o luto termina e a festa começa. Eu imagino, tá? Quando eu imagino, eu aviso que não é a Bíblia. Ele abrindo a porta, quando ele chegou, o pessoal cantando, ele disse: Jai, falta de respeito, estamos de luto, Jesus está morto. Você imagina quem teve com Jesus ressuscitado na sala, recebeu o sopro do hálito dele dizendo: receba o Espírito que eu estou te enviando. Como é que esses 10 estavam? Num culto com a presença do Espírito Santo, a gente rodopia, fala em língua e marcha. Você imagina um culto que Jesus entrou em carne ressuscitado. Devia de estar um fogaréu na sala, um fogaréu na cozinha, gente glorificando, gente marchando. Mas quando Tomé chega, enquanto você continuar perdendo as reuniões que Jesus está, o teu humor nunca vai ser alterado. Enquanto você continuar perdendo as reuniões que Jesus está, tua vida nunca vai andar. Tem gente que está acompanhando esse seminário por Facebook, olhando foto e dizendo: olha o que aconteceu, isso está bom e aquilo não está bom. Crente que não está presente na reunião nunca vai entender a dimensão do que Jesus está fazendo. Chora não, Tomé.
quê? Glorifica. Porque Jesus esteve aqui, rapaz. E ele está vivo. Só que quem perde as reuniões não consegue entender a dimensão da revelação. Tomé olha para os outros discípulos e diz: eu não creio. Eu não creio. Só se eu tocar na mão furada. E no lado dele furado. Eu não creio. Você sabe quantos dias Tomé ficou repetindo eu não creio e chorando pelo luto? Helena, a Bíblia não diz que ele chorou. Ora, se ele não acreditou na ressurreição, o luto não terminou para ele. Sabe quantos dias? 8 dias. Tem crente atrasado no avivamento, atrasado na palavra, atrasado na revelação, porque não está crendo no que Jesus está fazendo. 8 dias. Canta, Tomé. Eu não, ele está morto. Prega, Tomé. Eu não, ele está morto. Oferta, Tomé. Eu não, ele está morto. Perdoa, Tomé. Eu não, ele está morto. Depois de 8 dias. Glória. Quem entra na sala de novo, gente? Jesus apareceu para quem foi buscá-lo. Jesus apareceu para quem ele quis comissionar. E Jesus vai aparecer para quem não acreditou, mas não pode perder a segunda visitação. Eu vou liberar uma palavra, levante a tua mão para receber. Você deixou passar muita coisa em 2019, mas Jesus veio de novo nesse final de semana só para te dizer: eu não abri mão de você. Toca na minha mão. Tomé! Jesus criticou Tomé. Criticou Tomé. Criticou Tomé. Jesus não criticou Tomé. Jesus acolheu a dúvida de Tomé. Tem gente que só marreta a gente quando a gente não consegue. Jesus acolheu a dúvida. Toca na minha mão. Toca no meu lado. Tomé, não seja incrédulo, Tomé. Seja crente. Toca na minha mão, Tomé. Toca do meu lado. Tomé, você está crendo agora? Ai, Senhor, eu creio. Tomé, mais bem-aventurada é aquela turma que vai estar reunida lá. Lá no centro de convenções em Xerém. Bem-aventurada é quem não viu, mas crê. Pegue na mão dessa pessoa de Deus que está do teu lado e diga para ela: está chegando uma segunda chance. Está chegando uma segunda chance. Mas os 8 dias que você perdeu reclamando, não voltam mais. Por isso, não perca mais a visitação de Jesus. Eles estão caminhando. São 2. Cleopas. Possivelmente o outro discípulo fosse seu cônjuge. Pelo horário, não era hora avançada da noite? E crente não anda com a mulher do outro, nem com o marido do outro, tarde da noite sozinho, né? Os dois estão caminhando. No caminho de Emaús. E também não eram namorados, que namorados não andam tarde da noite sozinhos, né? Era um casal. Jesus está andando atrás deles. E eles estão conversando. Ó, olhe para mim, olhe para mim.
Que situação, hein? Eles conversando. Tudo o que aconteceu em Jerusalém. Jesus encosta e faz uma pergunta que, se ele fizer para alguns crentes quando o culto termina, ou em grupo de zap, vai ter gente que vai desmaiar. Jesus encostou e disse assim: sobre o que vocês estão conversando? Que Jesus entre naquele grupo, Jesus digitando: o que vocês estão conversando? Tu és peregrino? Tu és viajante? Não sabe sobre o que estamos falando? Preste atenção agora, dobre atenção. Estamos conversando sobre Jesus, que foi varão ungido, foi. Foi profeta, foi, diga foi. Foi. E nós pensávamos, diga pensávamos, que ele livraria Israel, mas morreu. Para quem Jesus vai aparecer? Para quem um dia acreditou muito, mas decepcionado deixou de acreditar. Ele era, ele foi, nós pensávamos. E Jesus chegou mais perto. Quando chegou na esquina, Jesus fez que ia seguir viagem, fez. Se fosse eu ou você, o verbo aqui seria fingiu. Como Jesus não finge, foi estratégia. Jesus fez que ia continuar. Quando Jesus fez que ia continuar, os discípulos do caminho de Emaús olharam para Jesus e disseram, sem saber que era ele: não vá. É tão tarde. Entra na nossa casa. Passa a noite lá. Jesus entrou na casa. Oriba e Canaassi. Levaram Jesus até a mesa. E mesa é lugar de comunhão. Tem experiências que você só vai ter quando colocar Jesus à mesa. Pegaram o pão. Gente, quando não é ele, todo mundo sabe que não é ele. Mas quando é ele, todo mundo sabe que é ele. Quando ele está presente, todo mundo sabe que ele está presente. Quando ele não está presente, não adianta fazer teatro, que todo mundo sabe que ele não está presente. Quando ele chegou na mesa, ele pegou o pão. E quando ele partiu o pão, podem usar uma roupa semelhante à dele. Podem ensaiar um sotaque parecido com o dele. Podem colocar um cabelo de Nazireu para parecer com o cabelo dele. Podem usar o mesmo perfume que ele usava. Mas o jeito de partir o pão como ele parte, só ele sabe fazer. Isso só pode ser mistério. Só pode ser mistério. Assista um diazinho uma novela que tente fazer chacota com crente. Isso é mistério, isso é lindo. Glória! Gente, eu fico vidrada com isso. Eles tentam fazer chacota com crente, né? Fizeram agora numa última novela uma pseudo conversão, um pseudo... Gente, isso é muito lindo. A gente fica olhando eles imitando a gente. É a coisa mais engraçada do mundo. É ridículo, não se parece com a gente. Eles fazem laboratório e conseguem que uma pessoa se comporte como um viciado em crack. Eles
eles fazem laboratório, conseguem que uma pessoa fale num idioma que não era dele. Eles fazem laboratório, uma mulher consegue se comportar como uma prostituta, mesmo sendo uma madame. Eles fazem laboratório e reproduzem um alcoólico, exatamente como alcoólico. Mas quando eles tentam imitar o jeito que ele parte o pão, estão passando vergonha de graça. Rede Globo não sabe imitar crente. Zero para representação deles. Pastor não é assim, igreja não é assim, culto não é assim, e nunca vão aprender a fazer, porque ninguém parte o pão igual a ele. Passando vergonha de graça. Ridículo. Quando fez assim. As escamas dos olhos deles caíram. Ele desapareceu. Um discípulo olhou para o outro e disse: eu sabia. Olha, olha o mistério. Não nos ardia o coração quando ele falava. Rebaragaxandarabia. Do jeito que ele fala, ninguém fala. Do jeito que ele manuseia o pão, ninguém manuseia o pão. Tecladista, me ajuda. Tem um tecladista para me ajudar. Pedro disse: Pedro disse, gente, tá difícil a coisa pra gente. Eu que estou colocando assim, não a Bíblia. Vamos pescar? Vamos pescar pra gente esquecer? Vamos pescar pra gente, sei lá. Agora já não sou eu que estou dizendo, é a Bíblia. Foram pescar. Pegaram nada. Daqui a pouco eles veem um homem andando na beira da praia. Não são todos que verão ele. Ele só tem 40 dias. Quem vai vê-lo? Quem saiu para buscá-lo? Quem vai vê-lo? Quem não foi buscá-lo, mas ele quer comissionar. Quem vai vê-lo? Quem perdeu a primeira visitação, mas não pode perder a segunda. Quem vai vê-lo? Quem um dia acreditou demais, mas deixou de acreditar. Ele está andando na beira da praia. Aí ele grita assim, ó: lance a rede para o outro lado. Quando eles lançam a rede e puxam, os peixes não podiam estar ali, não estavam ali antes. Todas as vezes que ele liberar uma palavra para você, o mundo espiritual e físico vai começar a reagir para que a palavra dele se cumpra. Peixe não é espírito.
espírito. Peixe é do mundo animal, mas quando a palavra de Jesus soa, até a esfera física reage para cumprir a palavra de Jesus. Quando choram tantos peixes, não conheço só quando o vejo, eu conheço pelo que ele faz, mesmo quando eu não vejo o rosto dele, a palavra dele está em ação na minha vida. Eu sei que é ele quando eu vejo que é ele, e sei que é ele quando os resultados mudam por causa dele. Pedro se jogou na água. Não posso aparecer assim diante dele com essa roupa ou sem roupa. Pulou na água. E quando Pedro chegou, ele já estava na beira da praia, assando um peixe. Gente, o dia que eu leio essas coisas na Bíblia e eu não senti nada, eu já morri. Jesus estava assando um peixe. Você sabe o que é isso? Isso se chama pessoalidade. Pegue na mão desse santo que está do teu lado e diga para ele ou para ela: ele já está na beira da praia preparando o suprimento da tua necessidade. É grandão assim mesmo que eu estou falando. Ele está na beira da praia preparando o suprimento da tua necessidade. Ele já não tinha visto os discípulos. Ele já não tinha entrado na sala. Ele já não tinha falado com Tomé. Por que voltar ali? Porque ele precisava falar com alguém especial que ele não falou no meio do grupo. Porque tem coisas que Jesus quer falar com você, mas não vai ser no meio das pessoas. Ele vai falar olhando nos teus olhos. Pedro, eu estou concluindo. Pedro é aquele que negou Jesus 3 vezes. Pedro, tu me amas? Sim, Senhor, eu te amo. Pedro, tu me amas? Senhor, eu te amo. Pedro, tu me ama mais do que a estes? Senhor, tu sabes que eu te amo. Tu sabes de tudo. O que fazemos quando as pessoas erram com a gente? Como tratamos as pessoas que vacilam com a gente? Quantas vezes falamos: pode até voltar, mas para mim não prega mais. Pode até voltar, mas nunca mais vai ser a mesma coisa. Quem é ele? Quem é esse Jesus que, ao invés de fazer de João, que estava ao pé da cruz, o pastor da igreja, vai promover a pastor da igreja aquele que o traiu 3 vezes? Não, pastora, Pedro não traiu, Pedro só negou. Por favor, não queira brincar com as palavras na língua portuguesa agora. Eu estou dizendo que 3 vezes Pedro disse: eu não conheço. E no final até espraguejou. Porque quando o crente desvia, toma coragem até para xingar palavrão, pelo amor de Deus. Mas ele não foi embora. Ele não pegou uma corda para se suicidar. Não, ele ficou exatamente onde ele estava. Porque quem conhece Jesus sabe que é um manto de perdão para quem deseja.
quem Jesus vai aparecer. A quem errou bastante, mas não é dispensável. A quem errou bastante, mas tem um chamado. A quem errou bastante, mas tem um coração sensível para se arrepender. A quem errou bastante, mas não tem coragem para ir embora. Certa vez ele disse: para onde iremos nós? Só tu tens palavras de vida eterna. Pedro, tu me amas, tu sabes que eu te amo. Então, apascenta as minhas ovelhas. Eu só quero de pé. Presta bem atenção. Porque gente velha ser orgulhosa é feio. Mas jovem ser orgulhoso é mais feio ainda. A idade de vocês sugere quebrantamento e capacidade de recomeçar. Eu quero que fique de pé agora. Quem? Não, pode sentar, não disse quem. Ah, gente tão boa que já até levantou. Quem sabe que já errou muito, mas está consciente de que esse final de semana é uma das provas que Jesus não desistiu de você. Eu só quero esse grupo em pé agora. O resto pode ficar sentado. Oremanagash, oremahas. Oliandaramakandaragashuriandaramas. Andaragashuriandalamagashemahasiandaremai. Jesus não veio aqui para te excluir. Jesus não veio aqui para te humilhar. Jesus não veio aqui para te chutar. Jesus veio aqui para te dizer: apascenta os meus cordeiros. Faz a minha obra. Aceita o meu chamado. Comece a orar aí onde você está. Deus de glória, em nome de Jesus, eu estou orando com esses jovens, com esses homens, com essas mulheres, a quem tu desejas aparecer nesta noite. Num tempo em que multidões dizem que te conhecem, existe um grupo a quem o Senhor ainda deseja se revelar pessoalmente. Abraça esse moço, Espírito Santo. Abraça esta moça, Espírito Santo. Faz-o entender que ainda há uma oportunidade e que o sangue do teu filho Jesus o purifica de todo pecado esta noite. Recebe de volta e santifica para o louvor da tua glória. Oramos em o nome de Jesus. Amém. Você vai abraçar pelo menos 5 pessoas e vai dizer: ele não abre mão de você. Pelo menos 5 pessoas. Vai saindo do teu lugar e vai abraçando. Ele não abre mão de você.